Olá pessoal, vamos fazer uma transformação? Bem, isso aqui é um suporte de papel toalha, é bem antigo. Ele é da época em que a minha cozinha era azul, sim no ano de 2002 até 2010. Eu tinha uma cozinha azul com muitos itens azulzinhos. Eu pintei a parede de azul, era tudo azul, tudo azul, azul da cor do céu. Depois, eu modifiquei a minha cozinha para vermelho, mas eu guardei meus utensílios azuis. Sobretudo, os bonitinhos. Alguns eu doei, mas os bonitinhos mesmo eu guardei. E esse aí foi um que eu guardei, que é bem bonitinho. Esse esse suporte tem uns 15 anos. Tem uns 15 anos. E ele está perfeito porque eu tenho mania de museu. E modéstia à parte, eu sou muito cuidadosa. Bem, estou precisando de coisas lilás e não acho é muito difícil então eu estou transformando algumas coisas nessa cor transformar isso aqui em um porta papel toalha lilás claro vou mexer só nas florzinhas eu tentei tirar aqui atrás para pintar a florzinha separado não consegui ele é bem coladinho como é uma coisa antiga ele é muito firme a força que eu empreguei para tirar isso aqui, se fosse um de hoje em dia, eu já teria rachado no meio. Então, vou ter que pintar no lugar, com graça e beleza e paciência, né, principalmente aqui nos contornos. Qual o desafio? O miolo da flor. Tentei arrancar com a unha, não deu, quase arranquei a minha unha fora pensei, não, vou pintar aqui e tal, mas pensei também, não, Raquel, não tem condição, não tem condição psicológica de ficar fazendo contornos aqui, então eu usei a faca, lembrei da faca, coloquei a faca aqui, Deixa eu, onde que eu coloquei? Foi nesse aqui, coloquei hoje de manhã, aí descobri que se eu for fazendo assim, eu consigo tirar... Depois é só eu colar de volta. E eu ainda vou aproveitar esse amarelo aqui, que eu achei bonito. Vai ficar legal, roxinho com amarelo, ou lilás, né? Vou ver ainda. Entre o roxo, entre o lilás e o lilás misturado, que eu fiz com tinta guache e tinta PVA. E a cor escolhida foi o lilás claro. Então, vamos pintar tudo agora. Aqui está o resultado, pessoal. Passei tinta PVA lilás. No vídeo tá clarinho, mas ele tá um pouquinho mais escuro. Tá uma corzinha bem legal. Aqui na frente eu passei duas camadas. Atrás eu passei uma camada só. O miolinho eu já tinha retirado, né? Ele é colado aqui. Como eu achei que o miolinho, como eu achei que o miolinho estava meio apagadinho, eu usei aqui o meu minha caneta permanente, a pontinha dela e acendi algumas bolinhas desse miolo da florzinha. Agora, agora eu vou colar o miolinho. Vou pegar minha pistola. começar pelo pequenininho. Vou uma camada bem generosa. Eu hum, acho que eu coloquei demais. Eu acho que eu coloquei demais. Gracinha. Agora vou, vou colar o maiorzinho. Penso seriamente em passar uma camadinha de verniz neles ficou legal, né? Bem, eu não tenho papel toalha no momento, mas eu tenho papel higiênico, é quase a mesma coisa, né? Pronto, agora sim ficou tipo o efeito papel toalha, o papel toalha. Vai, vai ficar assim. E a florzinha é a evidência. E a gente vai puxar, tirar, limpar as mãozinhas. E eu gostei muito do resultado. Viram, gente, que legal o reaproveitamento? Era um objeto que não estava mais em uso, estava em, estava em perfeito estado apenas a cor dele, que não fazia mais parte da, da minha decoração. E como eu estava precisando de algo de cor lilás. Eu simplesmente modifiquei ele e agora ele está de volta para o uso. Em janeiro ele será posto em uso, porque eu creio que em janeiro eu termino a minha decoração lilás, né? Com a graça de Deus. Muito obrigada pela visualização. Beijinhos e até o próximo vídeo.